Fala galera! O teste de penetrabilidade hoje é com o meu rifle 7022 Way, certo? Rifle muito bom, excelente, semiautomático, muito bom de atirar. A munição utilizada vai ser a normal, certo? A comum do 22. E para esse teste eu prendi 5 pedaços de madeira de 2 centímetros cada um. E aí vamos ver até onde penetra isso, né? Porque eu coloquei um pedaço de madeira no outro teste aí que tem no canal e passou como se fosse um papel. Então hoje vamos ver até onde ele penetra nessas madeiras aqui. Vou fazer dois testes, um a 5 metros e outro a 10 metros. Valeu? Elite Air Guns, se precisar de customização de arma de pressão, só fazer contato por esse telefone que está aí na tela. Vem comigo! Agora eu vou colocar a 10 metros. Bom, vamos ali ver o resultado agora. Esse aqui foi o tiro de 5 metros e esse o de 10. Vamos lá. Ó. Passou aqui e aqui. Esse aqui é o furo que eu fiz o teste de pistola. 5 e 10. Passou. 5 e 10. Passou. Olha o 5. Pô, o 10 passou e o 5 não. E deu. Aqui, ó. Então, o 5 ultrapassou 3 madeiras e parou aqui, ó, na quarta. E o 10 quase ultrapassou a quarta madeira. Tá aí então, ó, o 22 tem uma potência considerável, né? Fez ali o marketing dele. Tá aqui, 7022 Way. Então, viu? Armas de fogo, não se brinca. Valeu, galera. Um abraço aí e até o próximo vídeo.